Então, vamos estar homenageando aqui as mamães também, que são pais, como no caso de algumas mães aí, que exercem tão bem esse papel, por algum motivo superior, aí o papai não mora com você e com a mamãe, algum outro motivo aí, então a mamãe vai estar exercendo esse papel e a gente também tem que estar homenageando elas, né? Então, vamos lá? Às vezes mãe, às vezes pai. Nossa, quanta luta, quantas batalhas. Na vida, às vezes surgem situações que realmente nos pegam de surpresa. De repente, você, minha mãe, teve que assumir uma responsabilidade a qual não esperava. Mas, com fé e muita garra, soube cuidar de minha educação e me preparar para a vida. E hoje, mãe, com certeza, você tem o meu reconhecimento e carinho. Nunca me senti sozinho, pois você estava sempre ao meu lado para me mostrar qual o caminho seguir. Por isso, nesta data, quero homenageá-la, pois você merece esse dia por tudo que fez e faz por mim. Minha mãe querida, feliz Dia dos Pais. Parabéns, mamães, também, para o Dia dos Pais, tá? As mamães também são, algumas aí são pães, né? Olha, ali o Edson também, que faz o papel de papai, né, o Edson? Que mora ali com a mamãe. Então, ó, a gente também tem que homenagear elas. Tem aqui a mãe do Jean, que também é pai e mãe, a de Clarinha, que também é pai e mãe, que moram aí juntinhos. Então, homenagem a vocês também que exercem, né, que fazem esse papel em casa, cuidam dos seus filhos. Vocês, alguns aí têm os papais, né, moram em outra casa, mas como vocês moram com a mãe, aí a mãe está mais pertinho de vocês, elas exercem esse papel aí duplo durante o dia, tá? Então, parabéns, meninas, parabéns, mamães aí também, que esse dia também é seu.